Atenção familiar, esse vídeo que você está prestes a assistir faz parte da classificatória do Esquenta BDA 5 anos. Uma competição de 16 MCs com premiação de 10 mil reais que vamos realizar dia 10 de abril. E vamos sortear 3 prêmios históricos, um Jeep Renegade, um iPhone 12 e um PC Gamer. Como participar? Acesse o link na descrição e adquira seu número da sorte. É histórico, familiar. Dia 10 de abril, Esquenta BDA 5 anos. Vamos pra cima! Ai, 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 cola pra cá diretamente do Distrito Federal, Gomes! Fala o número aí, Gomes, de 1 a 8. Número 7. Ai, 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 o bagulho vai ficar doido, cola pra cá! Mikezinho! Beleza, boa sorte. Microfone. E aí, rapaziada? Vocês estão bem? Preparados? Aí, ó, coloca mais álcool gel aqui pra nós, por favor. Ó, MCs, respeitem essa faixa aqui, tá, mano? Tá um pouco, né? Eu não tinha rima pra 30 segundos. Cê tá ligado que eu rimo pra outro mundo? É mentira, brincadeira, ironia. Só que pra você, mano, eu não vou pagar de simpatia. Então não se compara. Veio pra aldeia com areia só porque tem a tatuagem do cara. Só que cê é cabaço, leva sua cabaça. Mano, cê vem com a gangue, o Mike te amassa. Mano, na moral, o coco parece um abacate. A aparência parece a do Lehashi. Aê, meu mano, não se atrapalha. Toma cuidado pra você não apanhar nessa batalha, na moral, a sua ideia é tola. A tatuagem do Gary aqui tem logo uma lantejola que você pegou do seu filho quando voltou da creche. Na moral, se não tem argumento, feche. Yeah, yeah. Ô louco, Gomes! Yeah, yeah, yeah. 30 segundos, direito de resposta! Se eu tô na luta, é certo que eu luto. Não tinha rima pra 30 segundos. Deck de coisa, o corado é muito curto. Mas tá tudo bem, cê papa dica. Gomes não é papadoc, por isso que erradica. Cê acha mesmo que na simpatia cê faz improvisada, cê tá mais pra sintonia. Cê só paga de quebrada. Sabe por quê? Que sua rima é feia? Eu sou o cara, mas sou felino e tô cagando pro seu caixão de areia. Por isso que eu mantenho a disciplina. Sobre meu filho, as fraldas dele tem menos merda do que suas rimas. Por isso mesmo que eu te quebro em qualquer patamar. Pra tomar rima, sabe que hoje eu vou atirar. Cê não entendeu que essa é a cultura. Sobre gara, eu sou tipo Jet, sem Bruce Lee, véio, a leitura. Esse foi o primeiro round, certo, família? Meu mano Mikezinho no ataque contra meu mano Gomes na resposta. É 1 minuto de votação. Lembrando, vocês são os jurados da noite. Apareceu agora uma enquete aí no seu chat, mano. Responda aí, ó. Qual MC venceu o primeiro round? Bora lá, bora interagir. Toda plateia de casa, 1-0 Gomes. Agora vamos pros jurados. 3, 2, 1. 1-0 Gomes, ok. Quem terminou, começa, vai que vai, moleque doido. Realmente eu sou gara, cê sabe que essa rima não é feia. E aqui ele tem é o caixão de areia. O papo é sobre gara, só que minha rima eu torço. Eu tenho garra Wolverine e hoje eu vou torcer seu osso. Então, tá ossada cê me ganhar, mas tá tudo bem. Rima eu tenho mesmo que experimentar. Sabe por que que você é vacilão? Cê é gara ou é o Sasuke? O rap é minha marca da maldição. E eu sinto abençoado quando eu piso aqui. Faço rima e sempre provo que eu tô sendo MC. Free é o que eu faço, mas sabe que cê é moleque. Tem um rock list. Só que no rock eu dou jet. Cê não é o Homem-Aranha, não pega as Mary Jane. Mas tá tudo bem, cê sabe que agora eu faço a rima improvisada sobre Mary Jane. Senteia que eu vim com Leia. Meu rap é mais uma camada. E aí, meu mano Mikezinho Gomes falou bolão, hein, pai? Ele falou que é o Wolverine, na moral, na humildade. Primeiro Wolverine que não agarra oportunidade. Tem uma garra, mas não agarra. Sinceramente, mano, não é funda, mas aguenta essa barra. E na moral, meu mano, cê vai ser desmerecido. Fralda pra limpar as lágrimas, lenço umedecido. Que você vai usar lá do seu filho. Sinceramente, mano, você sabe que eu já rimei no trilho. Você falou que é o gara e tem uma
ampulheta. Cê bate para o gara usando uma ampunheta. Aê, cê sabe que é verdade e por isso que com você eu não vou vir com desumildade na moral. Você sabe que cê é zoado e eu vou rimando aqui no improvisado. Papadoc era preto, Mike te espanca. Cê tá mais pro Eminem querendo mostrar a bunda branca. Eita, nalado! Tá maluco? Esse foi o segundo round, certo, família? E olha que é a primeira batalha da noite, hein? Tamo como? Meu mano Gomes atacou, Mikezinho respondeu e na sua tela já tá rolando a votação. Bora participar, família. Responda a enquete. Quem ganhou o segundo round? É, meus amigos, é o Esquenta BDA há 5 anos, hein? Tem bastante gente interagindo nos votos aí. Obrigado de coração, certo? E bora interagir. Vocês estão vendo que nosso cenário hoje tá recheado com carro zero quilômetro. Certo, mano? Que será sorteado dia 10 de abril. Daqui um mês, família. No sábado, a gente vai fazer uma live na parte da tarde. Onde vai acontecer um show musical monstro. Batalha de 16 MCs. Com 10 mil reais em premiação e um sorteio pra vocês de casa de um Jeep Renegade automático 0km, um iPhone 12 e um PC gamer, certo? E o número da sorte você consegue aqui, mano, aqui embaixo, velho, nesse QR Code aí, mano. Acesse aí, mano, o seu QR Code e adquira o seu número da sorte. A galera de casa, Mikezinho. Jurados, 3... 2, 1, terceiro round, agora é bate e volta, solta a fumaça, terceiro round tem que ter fumaceira, mano, que o bagulho vai pegar fogo, ai, DJ do França, o brabo, solta aquela malvada, bate e volta, certo? Não, dois versos, todas as vezes. OG on the bass, nigga. Uou, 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 uou. Yeah. Cê falou de lenço umedecido, tudo bem, eu mantenho a honestidade. Seu umedecido precisa de L, na sua rima tá faltando humildade. Eu não sei se cê entende, por isso mesmo que eu tenho vitória. São dias de glória, nem se você pegar 10kg de lenço umedecido, limpa as merdas da sua trajetória. De novo essa rima, mano, volta para um andame. Eu preciso de um L, cê precisa de um Death Note Light Agami. Vai pro Death Note onde eu escrevo seu nome, verso consome. Tá ligado, né, meu mano, você é MC, geração Danone. Death Note tem um L, por isso que eu sou ligeiro. Cavalo só anda em L, te tiro do tabuleiro. Cê não entendeu que eu tô na batida? Death Note traz a morte, eu faço bem pra teu nome no livro da vida. Na moral, cê sabe que você não é um maníaco. Cê quer ser cavalo, eu sou cavaleiro zodíaco. Só que mano, sabe que eu não me engano. Cavalo, cê é playboy, pra sua mãe eu sei que você pede pano. Pode me chamar de playboy, isso aqui que é lamentável. Só vi o final da corrida, dizer da minha vida é fácil. Cê é cavaleiro do zodíaco em brasa. Shiryu, te falta visão, cê não chegou na décima casa. Na moral, não adiantasse, Shiryu, cê Shiryu MC melhor se tu rimasse e não falasse da vida dos outros, seu escroto. Beat eu luto, tá na lata enquanto você chama o louco. Mas cê não rima, cê só corre e você cai. Pra mim cê não é Shiryu, nem se rimasse precisa de Shinerai. Sabe por quê? Que eu sou mais real. O meu verso rimando é Hayabusa, punchline tem mil grau. Não tem mil grau, não é Shinerai. No X1, cê tá mais pro MC que na Pop 100 e pino bum bum. Na moral cê sabe que não acompanha. Cê tá na Pop 100, mas cê é a Pop, esconde tudo pra sua mãe. Esse foi o terceiro round, que batalha, meus amigos. Gomes atacou, Mikezinho respondeu. Parabéns aí aos dois MCs, mano. Na moral, três rounds disputadíssimos aí. Tá difícil, você de casa é o jurado também. Bora que bora. Votação tá valendo aí no enquete. Mais de 1000 pessoas votando, mano. Isso é muito bom. Isso é louco. E do França sem vergonha, hein, parça. Meu Deus do céu. Tá soltando as braba. Ah, tem que ser, né, mano? Tá ligado, né, pai? Vamos lá.
Fala de novo aí. Galera de casa, Gomes. Jurados. 3, 2, 1. Gomes, próxima fase. Uma salva de palmas pro Mikezinho aí que arrebentou também, certo? Conta tudo pra sua mãe, Mike. Conta tudo pra sua mãe, Guinho. Vamos que vamos. Crime, sexo, amor, ilusão, a procura de 1 milhão. Zona Leste de São Paulo é nóis, é time de quebra, time de vilão. Balde Benota montado na Falcon, cheio do touro, chamando atenção. Zona Leste, Tiradentes é nóis. Crime, sexo, amor, ilusão, a procura de 1 milhão. Zona Leste de São Paulo é nóis, é time de quebra, time de vilão.